Salve, rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Estamos começando aquele vídeo pesado. E dessa vez, rapaziada, conseguimos bater 13 mil inscritos no canal, cara. Só tenho a agradecer a todos que estão sempre fortalecendo. Você é louco, mano, sem palavras. E hoje é domingão, estamos indo pro segundo tempo de trampo. O cara ficou olhando o polão ali, filho. Então hoje é domingão. Tamo indo pro segundo tempo de trampo. Graças a Deus aí. A gente saiu do pra almoçar mó tarde, cara. Agora são 16 horas, né? A gente saiu 3 horas da tarde. E a gente tá gravando esse vidão aqui pesado. Eu tô gravando pra agradecer vocês. Muito obrigado pelos 13 mil inscritos aí. Nunca pensei que eu ia chegar tão rápido assim aos 13 mil. Demorou um pouquinho, confesso que demorou um pouquinho sim. Pra chegar onde eu cheguei hoje em dia não foi fácil, passei por muita coisa no canal. Passei por 3 hackeios de conta, que os caras excluíram todos meus vídeos, a maioria. E me reergui, fui, comecei a postar vídeo, fui hackeado de novo. E aí depois de um tempo eu mandei meu celular pra arrumar. Minha conta ficou no celular do YouTube, cara. E os caras lá desativou meu canal. Os caras da assistência desativou meu canal, velho. E aí eu passei por uma situação difícil. Ficou 3 meses pro YouTube resolver meu problema. Fazer o backup das minhas coisas que eu tinha postado, dos meus vídeos, da minha conta, e me mandar novamente. Demorou pra caramba. Só que a gente conseguiu, graças a Deus. Deu tudo certo. Conseguiu recuperar aí, tamo na batalha aí, ralando, gravando os vídeos pra vocês direto. Então, eu só agradeço por tudo mesmo, de coração, tudo que vocês fazem aí por mim aí, fortalecendo sempre. E bora voltar pro trampo, né? Segundo tempo. Cara, hoje é domingão, eu não costumei ainda trampar de domingo. Domingão é brabo demais. Só quem trampa de domingo sabe como que é. Final de semana complicado, às vezes você quer sair e tal, não tem como. Mas de boas, né, mano? Vamos trampar pra conquistar um dinheiro aí, pra conquistar os bagulho do Polo. Eu quero colocar umas 17 no Polo, já comentei em vários vídeos aí. E vou realizar esse sonho aí, logo, logo, se Deus quiser. Mas enquanto isso aí, vamos trampando, mano, vamos trampando. Tá calor, hein, cara. Aqui na minha cidade aqui tá fazendo 40 graus, mano. 40 graus é temperatura de litoral. Tá fazendo na minha cidade aqui, de Bauru. Então tá complicado, mano. Mas vamos lá. E chegar aos 13 mil inscritos foi fácil? Não. Tem que ter muita determinação, muito foco. Querer muito? Sim. Rapaziada, eu deixei de fazer muita coisa. Às vezes eu deixei de sair pra tá lá gravando os vídeos, deixei de tá lá editando os vídeos nos meus horários vagos, que é pra me descansar. Eu tô lá gravando os vídeos, tô postando os vídeos. Então eu abri mão de muita coisa pra chegar aqui. E nada é fácil nessa vida quando a gente não luta, né? Então a gente tem que lutar e tem que mostrar pra nós mesmo que tudo é possível se a gente acreditar, correr atrás, batalhar dia após dia. E a gente consegue realizar muita coisa, cara. Ali é o batalhão do BAEP, cara. Tá aqui na minha cidade aqui. Acho da hora pra caramba, você é louco. Viatura pesada. É mesmo. Vou aquela vontade de ficar em casa, aquela canseira total. Mas né, pra trampar, velho. Nossa, eu tô quebrado, rapaziada, de verdade. Domingão brabo. Mas é assim mesmo. E o Polinho aqui tem muito upgrade pra fazer ainda nele. A gente vai tá fazendo aí muita mudança. E logo, logo o Polão vai tá mais top ainda, velho. E o Polão tá chamando atenção pra caramba aí na onde passa. Na frente ao Black. Thank you.
pro segundo tempo, cara. Aquela vontade de ficar em casa tá milhão. Mas tá bom, né, velho? Tá bom, não tem o que fazer. A gente tem que trampar, a gente que é pobre. E atrás das conquistas, né? Radarzinho, os caras tá colocando radar pra tudo que é lado também. Vou falar pra vocês. Por ser domingão, tá parado pra caramba a City, ó. Vocês podem ver. A avenida que eu pego todo dia aqui pra ir trampar, sempre movimentada pra caramba. Hoje tá morta demais. Dá pra contar os carros que tem nela. Muitas pessoas estão em rio, mar, praia, cachoeira. Eu tô aqui indo pro trampo mesmo. Nossa, aquela vontade de dar um mergulho em alguma piscina, alguma coisa. Faz tempo que eu não vejo uma piscina, hein? Faz tempo que eu não sei o que é nadar. Faz tempo que eu não sei o que é entrar numa água assim, sabe? No seu chuveiro. Precisando, hein, cara? Precisando ir em algum parque aquático, algum lugar assim, pra dar uma distraída, uma relaxada. Porque só trampar também assim não vira não, né? Fala pra vocês, complicado. Então eu acho que esse vídeo aqui vai sair hoje mesmo, domingão. Chegar em casa do trampo, já vou editar, já vou soltar. Estralar, mãe, estralar. Mas agora que a gente volta pro trampo, segundo tempo, a gente nem abastece muita prateleira não, cara. A gente começa a organizar as coisas pra ir embora. E hoje, como eu entrei 11 horas, cara, vou ter que ir embora 7h20. 7h20 da noite, então vou quebrado embora, cara, pra vocês. Vou daquele jeitão. Cara da Audi ali, velho. Audizona pesada, cê é louco. Então é isso aí, rapaziada. Batemos 13 mil inscritos. Só tenho a agradecer a todos por tudo mesmo, de coração. Sempre tá fortalecendo a gente aí. Tô com vários projetos em mente pra trazer no canal. Muitos carros alugados, várias coisas. Então tudo vai mudar. Mas eu espero, eu peço pra vocês que tenham paciência aí, um pouco de paciência, que eu tô organizando tudo pra trazer esse tipo de vídeo pra vocês diferenciado. Então a gente tá gravando bastante vídeo assim de carro vlog e tal, mas vai mudar. Então eu peço que vocês acreditem aí, que a gente vai mudar o canal, logo logo vai vir muito projetão, muito carro alugado, brabo, que vocês curtem pra caramba. Então é isso aí, rapaziada, tamo junto, é nóis. Deixa meta de 500 likes aí, será que chega? Compartilha o máximo, se inscreva no canal, ativa o sininho e é nóis mesmo. Obrigado por tudo.